Thank you, everyone. Pedro está aí? Pedro está aí. Fala, Gregor. Tudo bem, Pedro? Beleza. Boa noite. Parabéns. Boa noite. Obrigado. Now we're joined by Captain Gregor. If you have a question on the call, please raise your hand. We're going to get started with Lauren. Thank you, Rafa. Congratulations. You played New England today, a tough opponent who was top of the league. Can you just talk about the effort and attitude of our team to beat the Supporter Shield winners? A gente jogou contra o New England, os que ganharam o campeonato do Supporter Shield. Como que você se sentiu no campo e como que você se sentiu depois de ter ganhado esse jogo contra o melhor time? A gente já sabia da dificuldade da partida, né? Sabia da qualidade do adversário, mas a gente veio para pôr o nosso jogo. Mostramos que quando a gente... todos os jogadores se propõem a jogar unido e todos se propõem a jogar, fazer sua função bem, a gente consegue jogar em alto nível e acabar ganhando do campeão. We knew how good they were, but we came to play our game. And it showed that when we all play our game and we all do our responsibilities and we play united, we can pull through with high-level results and high-level performances. Next question, Michelle, then Franco. Congratulations, felicidades on the win. Phil was just saying before that he's proud of the win and happy for the win, but also feels frustrated and angry that why didn't the team do this before, that it's too late now. Why do you think it is that the team today was able to win against a team that beat you 5-0 just a few months ago? What was the real difference today in your mind? Primeiro que tudo, ela falou parabéns. Segundo que o Phil falou que ele tem orgulho de como o time jogou hoje, mas ele também fica um pouco chateado de por que não aconteceu antes. E a gente hoje ganhou de um time do qual a gente perdeu 5-0. Por que você acha que só aconteceu agora? Por que foi muito tarde? Como você sente em relação a isso? Eu acho que a metodologia de jogo era a mesma, né? O Phil pediu as mesmas coisas para a gente quando a gente perdeu de 5-1 e hoje. Mas eu acho que a grande diferença partiu de dentro do grupo, né? Os jogadores entenderam que a gente tem que jogar como equipe, um ajudando o outro, todos como operários, né? Um ajudando ali, estendendo a mão para o outro, e hoje acabamos ganhando de 1-0 da mesma equipe que acabamos perdendo de 5. Actually, the game plan was the same from when we lost 5-0 to today. The coach Phil asked for the same things. So the biggest difference comes from the group. When we have each other's back, when we work together, when we work united, we can pull through with games like this. So that is the biggest difference. Next question, Franco, then Ian. Thank you, Rafa. Hola, Gregory. Parabéns por el triunfo. Como capitão, ¿cuál es el sentimiento para lo que viene? Es un equipo que no llegó a playoff. Phil ha dicho... ha falado muchas veces que va a haber bastante cambio en el equipo. Entonces, como capitán, ¿cuál es el sentimiento a lo que se viene en los próximos meses? Yo acho que yo no sé o que cambio que va a ter ainda, mas eu acho que nosso pensamento é sempre entrar no playoff, né? Acho que os jogadores que vêm ou que estão no Inter Miami, eles têm que pensar o maior possível, por causa do time, da estrutura que a gente tem. E eu espero que outro ano a gente possa fazer um campeonato melhor sem oscilar muito e a gente possa alcançar algumas coisas melhores, como playoff, títulos, etc. I don't know exactly what changes there will be, but our focus is to make it to the playoffs. And whoever stays or whoever comes has to think big. And thinking big, given the structure that we have and the team that we represent. And therefore, our focus is to make it to the playoffs and focus on winning titles soon. Next question, Ian, then back to Lauren. Thank you, Rafa. Gregory, just as the leader on this team heading into next year, how important is communication to be able to have different types? I know in international football, sometimes it can get difficult. How important is that going to be for you in this offseason and to be able to be that leader to communicate with everybody?
como líder, quanto para você é importante a comunicação e quanto vai ser importante a comunicação durante esse período de pós-temporada e preparando para pré-temporada? Ah, eu acho que o importante é a preparação dos jogadores. Eu acho que agora a gente vai ter as férias, né? Eu acho que os jogadores que vão voltar, acho que já tem que sair já pensando numa melhora, né? Então, acho que tem que mudar essa mentalidade. Já quem voltar já com a mentalidade de deixar tudo aqui no clube, de se dedicar ao máximo para a gente alcançar os objetivos maiores. I think the biggest importance is the preparation towards next year. We have to leave, everybody has to leave, each player has to leave thinking of coming back better than where we were. And that's the only way that we'll be able to be successful. Next question, Lauren. Thank you, Rafa. So the team battled tonight on the field, but can you talk about the post-game moment after the match, having Steven, the fan, come on and celebrate the victory with you guys as a team, and what it just means to you guys and to yourself having so many fans there today supporting you guys? Vocês batalharam dentro do campo, mas você poderia falar de qual foi a sensação depois do jogo com os torcedores, o Steven, o torcedor veio torcer com vocês, qual foi essa sensação e como você se sente tendo tantos torcedores num jogo como esse apoiando vocês? Quando a gente foi já fazer o aquecimento, a gente já viu ali os torcedores, né? A gente já nos deparamos ali com o Steven. É uma coisa que eu penso também até para minha vida também, que a gente tem que dar valor mais à nossa vida. E depois do jogo a gente poder oferecer essa vitória para ele, ver o sorriso no rosto dele, então é muito gratificante. Então acho que essa vitória aí vai para todos os torcedores que estavam aí, que estava muito frio aqui, mas exatamente para ele aí que está lutando aí para ter mais vida, né? E acho que essa vitória vai para ele também. When we went out on the warm-up, we saw Steven and we saw all the fans, which was a big motivation for us. It was really cold out there, so we really appreciate him, everything they do. And regarding Steven, you know, his story puts my life into perspective and makes me appreciate my life even more. So this win goes to him, and it also goes to all the fans that were there battling the cold and supporting us in this moment. But especially to Steven, who's battling to have more life and is an example to all of us. Franco? Thanks again, Rafa. Gregory, ¿qué análisis você tem de la temporada 2021 en lo colectivo de Inter Miami? Termina con una victoria hoy, pero obviamente no se llega a playoff. Entonces, ¿qué análisis você tem de toda la temporada 2021 de Inter Miami? A análise que eu tenho é que a gente pode melhorar mais, né? Cada jogador, inclusive eu, podemos melhorar ao todo, né? Acho que cada um pensando assim, acho que o coletivo vai ganhar muito. E hoje a gente mostrou que a gente é capaz. Hoje a gente mostrou que se cada um se esforçar ao máximo, a gente pode alcançar coisas maiores. The analysis I make is that we all individually need to improve. If we all individually improve and try our best to become better and better, and I include myself in this individual improvement, the collective will improve as well. Thank you, Pedro. Thank you, Gregory. Thank you, everyone on the call. Valeu, bye-bye. Gregory. Boa viagem. Parabéns. Valeu. Obrigado.